A reunião foi pela manhã no plenarinho da Assembleia de Rondônia. O encontro foi aberto ao público. Entre os convidados da Comissão de Direitos Humanos do Legislativo estavam delegados da Polícia Civil e o secretário de Segurança Pública, Marcelo Bessa. A princípio, seria discutida a demora na solução do caso Nayara Karine. A jovem de 18 anos foi morta no dia 24 de janeiro com 22 facadas. Apenas um dos suspeitos foi detido. No caso Nayara, não há novidades que a gente possa divulgar agora. A questão é que, com relação ao principal investigado, que já foi denunciado perante a justiça, o caso já está encerrado, mas ainda há pendência de eventual envolvimento de outras pessoas, em que a polícia não está descartando nenhuma possibilidade. Todas as hipóteses que estão sendo aventadas, que estão sendo levantadas, elas estão sendo apuradas pela polícia. Outro assunto discutido nesta reunião foi o de Moisés. O funcionário da Secretaria Estadual de Educação desapareceu durante o trabalho no dia 15 de janeiro deste ano. Até agora, ninguém foi preso e a polícia ainda não concluiu este caso. Parentes de Moisés acompanharam a reunião. A família ainda espera respostas sobre a morte do funcionário público. O Moisés foi assassinado, de que foi uma queima de arquivo e que está a morte dele relacionada ao roubo do almoxarifado. Mas é demorado. Ele não tem uma data específica para a conclusão do inquérito. O presidente da comissão disse que a demora na solução de alguns casos é justificada pela polícia pela falta de equipamentos adequados. É uma das coisas que nós solicitamos, inclusive, ao próprio secretário, é a falta de equipamentos. Nós dependemos de Manaus. A demora que nós estamos sentindo, porque é uma demora normal quando é fora. Se fosse aqui, nós já teríamos essa resposta. O laboratório de DNA está previsto no âmbito do PDISE, daquele investimento do BNDES. Então, onde vai ser executado, deve ser, eu não vou dar estimativa de tempo, mas é coisa para o ano que vem, está começando a execução dessa construção desse laboratório.